Arroz aqui. Ele tá jogando comida. Tem que chamar, senão não vem, né? Olha lá, Marquinhos. Apareceu. Lá embaixo. Olha lá os peixes. Tá dando comida pra eles, estão vendo. Pega minha bolsinha lá que eu tô com medo do meu celular cair lá embaixo. Tá lá. Não dá pra...